Gabriel, da Nova Futura Investimentos. Eu vim lembrar vocês que estamos aqui para ajudá-los a investir e ter a melhor performance nos seus trades. A Nova Futura é parceira do Shake Trades nessa jornada. Aqui você vai encontrar um ótimo atendimento, estabilidade em suas plataformas e os melhores investimentos. Sabe por quê? Aqui é Shake Trades e Nova Futura. Aqui você passa mal. Fala pessoal, eu sou o Shake, vamos aqui para mais um vídeo... É... Para o nosso, nosso EAD Shake Trades Nosso EAD Shake Trades é www.shaketrades.com.br. Participe aí do nosso Instagram Eu deixo umas perguntas lá para vocês Estou deixando umas perguntas a no nosso stories, lá No no nosso Na bio, lá nos links na bio Está tudo mais fácil lá agora Então é só entrar lá no Instagram Ou Pegar o material gratuito aqui na descrição do, Desse vídeo tem material gratuito, tem uns links aí para você estudarem. O pessoal pergunta aí por onde começar, quem é bem do zero. Eu não fico fazendo lives aí de, de, de aulas grátis, nada, porque eu tenho bastante aula gratuita aí já, bastante coisa. Você pode entrar aí no, no, na descrição do vídeo tem para iniciantes na bolsa, tem as plataformas, tem tudo aí e bem objetivo, bem fácil para você entender, bem bem funcional também. Você consegue entrar e fazer tudo de forma bem funcional. Os membros aí, a galera que tá tá começando e não tem estratégia, não tem nada. No Friends VIP você tem uma estratégia ali que você consegue aplicar do jeito que ela é feita ali, sem mudar nada. Tá, executa, ela é um plano de, de um mês, você faz um planilhazinho de um mês ali para ver do dia 1 ao dia 30 de um mês, assim, quanto que você tá fazendo, o que, que você fez, você vai começar a é, adotar uns comportamentos diferentes aí na observação do mercado. Se você executar ela fielmente, provavelmente vai terminar um mês positivo e, e você também vai ter dinheiro para você participar do EAD e tudo mais, porque ela ela é para ajudar vocês a fazerem dinheiro também, tá? O pessoal às vezes é, não, não quer, não participa ou acha que é caro, acho que é isso, tal. É na verdade é que você fica perdendo muito tempo e podia estar tá já estudando ganhando dinheiro. Tá no nível aí que nossos traders já estão aí. Traders aí de um ano com a gente aí já tá nível de 10 mil por dia. Então é a gente quer puxar bastante gente para cima aí. Só que também a, vocês têm que tem que estudar um pouco, tá? Estudar assim, pelo menos tem que ter o, o básico ali e, e ter o, o pensamento aí do mercado, né? Vocês chegam muito empolgados no mercado, chegam muito achando que vocês, são, que vocês vão ganhar muito dinheiro, que, só que vocês não têm conhecimento de nada, não tem uma lógica operacional, aí fica complicado mesmo vocês fazerem dinheiro sendo que vocês não, não têm conhecimento. Por exemplo, um dia como hoje, é um dia que eu na sala aqui, começando aqui com o para a gente dar uma olhada, um dia que eu só é, fixei na compra. Tá? O preço vinha aqui, a gente fez uma venda só e depois a partir desse ponto aqui só pensei em compra. Compra, parcial, venda, parcial, aí a gente comprava de novo tá, parcial, voltava aqui, estopava, comprava de novo, parcial, comprava, parcial, comprava, até ele, até ele romper a linha de tendência, ele foi embora, né, o alvo era aqui, né? bateu o alvo, matou o dia, tá, quem quisesse operar mais aqui, tinha venda cravada até aqui, ó, tá, venda cravada até aqui, mais nada, quem já tem conhecimento, quem já fez treinamento, Consegue executar. Só que esses trades demoram demais. É, a diferença é que tem dias que são bem rápidos. E esses dias assim como hoje é um dia bem demorado. E as pessoas têm dificuldade em entender essa velocidade do mercado. Quando você entra às vezes muito pesado, um em trade, em trade contrário, querendo buscar rompimento, você acaba estragando que sua conta nesses, nesses dias assim o mercado está rompido você compra topo ele cai você vende fundo ele volta tá então aqui não tinha outro pensamento a não ser comprar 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 e mais nada tá para buscar o alvo e, e tem que adequar isso aí tá quem está começando já começa a se adequar a essas situações aí para para ficar, ficar, melhorar o operacional melhorar a postura frente ao mercado Vamos, vamos ver o que, que a gente tem para amanhã eu acho amanhã aqui nesse ponto aqui eu acho um, um dia legal para a gente estar tá operando tá o mercado pode vir aqui ó testar nesse ponto aqui tá voltar a trabalhar aqui tá voltar a trabalhar aqui trabalhar nessa região e pode vir de novo aqui nesse ponto aqui se ele voltar aqui e romper fundo a gente vem com ele até esse ponto aqui, tá? Praticamente isso aqui. Se ele chegar a romper este ponto aqui, ó, este ponto aqui, ó, ele ultrapassando este ponto aqui, é e segurando nesse ponto aqui de novo, e, e às vezes nem testando mais para baixo, testando esse ponto aqui, segurando nesse ponto um pouco, rompendo, a gente vai buscar esse ponto aqui. E se ele abriguepado é nesse ponto, pode acontecer. Pode acontecer O preço abrir aqui, ó Vindo uma vez aqui, trabalhar nessa região Tá, trabalhar nessa região E a partir desse ponto Ele vem buscar esse ponto aqui Tá Essa situação aqui que a gente pode ter Ok, se conforme for ultrapassando A gente vai com ele, se mais ou menos Essa movimentação que a gente tem para amanhã Vamos dar uma olhada no dólar Agora, no dólar aqui, pessoal Ele acabou respeitando aí o os nossos pontos aí bem foi bem legal ele abriu rompendo já ele já abriu rompendo e quem acreditou aqui nessa venda aqui a gente fez o o, o trade perfeito aqui né tirei o pessoal aqui aí tá? depois é, quem quis fazer mais uma venda aqui até o 65 né? bateu aqui eu acho que são menos 65 aí a gente fez mais um trade aqui e depois não botei mais ninguém no mercado. E aqui, quem quisesse fazer uma venda com stop aqui, virando a mão para buscar este ponto, estopando, entrando contra e buscando esse ponto, era o único trade. E depois o nosso trade de rompimento. Coloquei o pessoal aqui. Aceitando, deve ser aceito um stop aqui. Um stop que estava um pouco maior. Mas aqui aceitando stop aqui. A gente teve uma entrada aqui com alvos. No 50 era alvos. No 50, aqui ó, aqui nesse ponto, aqui no 50 e no 31. Se não me engano, é esses pontos aqui. E depois a gente ia observar e, e acabou seguindo o preço aqui. quem Entrou aqui, segurou tá sem ter esses alvos objetivos, é porque daí ele rompeu a linha de tendência, né? Novos objetivos, aí a gente preço fica meio sem. Sem definição, né? ele anda de lado, anda meio consolidado e fica numa região de, de disputa aqui. Mas quem pegou esses pontos aqui, acabou pegando bastante coisa, fez bastante dinheiro, eu vi lá no algumas pessoas que mandaram é, no Telegram os resultados. Então, parabéns por ter paciência. São trades de uma hora. Então esses trades aí são muito bons, mas são trades demorados. Parabéns aí para quem segurou e veio junto aí. Tá. E o que, que a gente tem amanhã para o dólar aqui? Amanhã é o último dia né, da semana. A gente tem a seguinte situação aqui. O preço pode chegar aqui e dar uma testada nesse ponto. Dar uma testada nesse ponto. Trabalhar aqui nessa região. tá? Cair aqui mais um pouco. tá? Pode fazer alguma coisa assim nesse sentido. Às vezes, às vezes ir um pouco mais. Pode abrir no gap. Tá, ele pode abrir no gap aqui abre no gap testa para cima tá às vezes testa um pouco mais para cima aqui tá e cai nessa região segurando esse fundo tá se ele romper a gente vai com ele tá é nessa situação daí se ele romper a gente entra nessa situação e, e sai com o preço se ele romper esse ponto aqui após testar esse ponto começar a voltar aqui tá após esse ponto começar a voltar aqui a gente trabalha nessa consolidação um pouco rompendo esse ponto aqui de volta buscar esse topo aqui tá simples assim é, a gente estuda os movimentos tá Se quiser aprender entender e operar junto aí vendo como que faz como ter a tranquilidade de operar entra no EAD e, e segue junto lá com a gente tá aqui é só para vocês acompanharem sempre essa projeção é, uma, uma noção para o iniciante não tente é, adivinhar para onde o mercado vai faça uma análise faça uma análise para você ter uma referência não tente adivinhar é, o tempo inteiro para onde o mercado vai se você tentar adivinhar gerencie bem o seu o seu trade beleza pessoal um excelente final de semana para vocês bons estudos bom descanso e até a próxima um abraço